ó, veio, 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 e veio, gurizada. É um africano? Olha, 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 olha. Rapaz, que isso? Rapaziada, acho que bateu na carretilha aqui, hein? Deu um socão. Ó, grudou ali, hein? Eita. Vamos ver ali, né, pra ver o que é. Vamos ver? Tá ali. Pega ele fogo. Ó, ó, veio, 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 e veio, gurizada, e veio, gurizada, e um africano, olha, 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 rapaz, que isso, olha, gurizada, e não sai da água, e não sai da água, briga o bicho, hein? Nossa, a varinha molinha. Força, pra que tu vai na academia? Aí, aí, quem que é o sem vergonha, ó. Olha só. É só quem pega, você sabe. Gurizada. Né? É, esse aí não é brinquedo não, gurizada. O bicho velho vai se enrolando, mata, galera. Olha aí, olha. Ó. Curto e grosso. Vai pra tava indicando ele ali, ó. E bateu aqui no fundo, né? O velho tinha dado duas pegadas já, né? É. Duas pegadas ali no outro anzol e agora veio nesse. Arrumou a incomodação agora até amanhã. Show de bola.